Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo, tu me amas. Dai-me o gole da divina vontade à minha alma. Dai-me a tua bênção para que eu possa fazer todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade. Em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graças e fazer todas as reparações por todos, por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Vem, divina vontade, nessa ação que estou a fazer, em todas as ações que farei durante o dia. Livro do Céu, volume 1. Luísa deve passar por uma terrível prova lutando contra os demônios. Agora, quem pode dizer a mudança que aconteceu dentro de mim? Tudo foi horror para mim. Aquele amor que eu sentia antes, agora ouvia se transformar em um ódio atroz. Que pena não poder amá-lo mais. Rasgava minha alma ao pensar naquele Senhor que tinha sido tão bom comigo e agora ver-me forçada a odiá-lo, a blasfemar como se ele fosse o mais cruel inimigo. Eu entendi, né, que Jesus fez Luísa passar por essa dura prova, né, porque é na prova que Jesus tem a certeza da nossa fidelidade. Se não passarmos pela prova, nós não conseguimos. Deus não vai ter como fidelidade sem ser provado, né? Mesmo que ela já tinha mostrado, né, para Jesus que estava disposta a sofrer junto com ele por amor a ele. Imagina, né, quanta dor ter um sentimento contrário à sua vontade, ser forçada a odiar a Deus, né? Meu Deus, deve ser isso. Eu achei difícil demais fazer meditar esse texto, porque é doloroso. A gente sente uma dor tão horrível, com o sentimento, né, odiar a Deus, com o sentimento de destruí-lo até a sua imagem. É muito difícil. E fazia pensar, né, que aquelas graças recebidas eram falsas, que Deus não era esse Deus tão bonzinho, que todas aquelas graças recebidas, né, eram fantasia da cabeça dela, da mente. Nossa, isso era difícil, é duro, difícil demais. Tudo isso é o que o inimigo coloca, né, na vontade humana, o ser humano, na vontade humana de hoje, que fala mais alto em nós, né? Distorce, né, tudo que é verdade, levando ao homem ao desprezo a Deus. Por isso que está, né, o povo hoje vive no desprezo, despreza Deus, achando que Deus não é um ser bom, não é o Deus criador que nos fez por amor, né? Que fez o ser humano. Ele faz, né, o inimigo faz o ser humano pensar que é estar sozinho, que a gente está sozinho, que Deus não nos ampara, que estamos num beco sem saída, sem nenhuma esperança, né? Aí vem o desespero, né? Desespero de levar a pessoa a desejar até a morte mesmo. Que se a gente se sente tão vazio, sem amor, sem o amor de Deus,
O desejo é a morte mesmo que vem, né? O próprio inimigo nos acusa de sermos traidores de Jesus, pois imagina, ele mesmo coloca em nosso coração que nós somos, que nós não temos perdão justamente porque nós traímos ele, traímos a Jesus, por ter ofendido, né, por ofender a ele. Então Jesus, nós não temos mais jeito, e por isso sentimos sozinhos. Se somos traidores, então nós não temos perdão. E por isso, né, perdemos a Deus na nossa alma. Quando colocamos em desespero, ele mesmo nos fala: já perdeu, Deus não está mais com você, não, você não tem mais Deus em sua alma. Dizendo quem lhe terá a paz, né? Se ele bem nos diz, né? Se a paz é Deus, se nós estamos sem Deus, nós não vamos ter, Deus não vai mais nos dar essa paz. Quem livrará, né, dos inimigos? Quem vai nos livrar? Se Deus é a paz, Deus não está em nós. Ele mesmo vem nos dizer assim, o inimigo, né? Mas Jesus nos diz, mesmo em meio ao desespero, devemos dobrar o nosso joelho em oração, mesmo se sentindo como morta. Mesmo se sentindo como morta, não deixar ser vencido pelo inimigo. Nós temos que ter a coragem, né? Ele vem, é só dobrar o joelho, né? Ele vem nos levantar e nos faz entender que o diabo é mentiroso e que já é vencido. É na oração, na força, temos essa coragem de olhar, levantar a cabeça. Que todas essas aflições é para que sofremos com paciência, né? E tudo que sofremos, é preciso a gente passar por essas aflições e sofrer com paciência, para depois, né, a gente receber a paz. Porque ele vem em nosso socorro. Porque é na obediência, né, com paciência, na obediência, obedecendo aquilo que foi ensinado por ele, né? Não nos deixar vencer por aquilo que o inimigo nos fala. Que depois, né, depois virá a paz. Que a nossa obediência vença a tentação. E na obediência, né, que está a fonte da vida, da paz e da alegria. Amém? Fiat.